Chega aqui, Zezinho, filhote cruz credo. Pessoal, esse aqui é o supino reto com barra, um dos melhores exercícios da musculação. É esse aqui mesmo, que esse carinha tá se lascando todo, olha só. Ele cai, ele rala a coxa, joga a barra pra barra boba, não brinco mais. Tanto de peso, né? Tudo peso fake, né? Tanto de peso. Olha como ele tira fácil, esse pesão aí. Ô louco, velho. Pessoal, o que tem pra falar do supino reto com barra? É um dos melhores exercícios, mas ele tá... Cagada, né? Cagada. Para de brincar na musculação. A musculação é perigosa se você for ficar brincando. Eu vou explicar o que aconteceu aqui. Então deixa o seu like, compartilha, se inscreva nesse canal, porque ó, quem toma conta do canal. Esse cara aqui, o Zezinho, o mensageiro da morte, papo de cemitério, morreu de trembolona. 10 gramas por semana. Pessoal, olha só. Ele tenta inventar no punho. Eu já vi essa brincadeira de tá lá, o punho no supino. Olha só. Ele é um pouco quebrado. O que é quebrado? Um pouco assim para trás, para acomodar a barra. Para de inventar moda, velho. Não, porque... Para, velho. Aí, olha lá. Lá em cima ele fez isso aqui, ó. Bum. Aí a barra, mesmo com o dedão envolvendo, né? Que é a pegada tradicional. Não faça a pegada suicida, que é o dedão por baixo da barra. Não, velho. O risco é maior. Então, o problema não é o supino. O problema é as merdas que vocês fazem. Então, lá em cima, lá, ele inventa de mexer no punho, velho. Eu já vi essa brincadeira. Você tá aqui, né? Envolvendo o polegar, envolvendo a barra. Aí, sei lá, alguma dificuldade você faz assim pra tentar subir mais. Quem que inventou isso, velho? Que porra é essa, velho? Não se mexe no punho durante um movimento. E é um pouquinho quebrado, tá? Pra acomodar a barra. Olha lá. Aí escorrega, o cara rala a coxa. É, barra boba. Eu não brinco mais. Olha lá. Pessoal, o supino, ele tem trabalho de ombro, a parte mais frontal, e trabalho de tríceps. Normal! Isso nunca foi problema. Então hoje, a gente tem uma tendência de musculação de açougue. Eu quero isolar o peitoral. Deus me livre, né, Zezinho? O senhor tá pegando... O tríceps, nossa! Para com isso. Se você faz supino reto com barra, é um excelente exercício. Continue, coloque uma carga que você consiga manusear. Simples assim. É por isso que dentro do Ganhar Força e Perde Banha, que é a maior comunidade do Brasil de dieta, treino e postura, a gente tem uma vasta biblioteca comentada de exercícios para você se orientar, treinar e parar de mito que pode, não pode, o exercício proibido é um excelente exercício. Até hoje, em relação à ciência, não tem motivo para falar que é ruim, para falar que machuca, ele não tem culpa das cagadas que vocês fazem. Não tem motivo para tirar, porque pega atriz, é normal, faz parte. E ele cai em um... Nossa, é cada coisa. Um dia eu lembro de uma... Bem lembrado, Zezinho. Um dia eu lembro de uma... Porque é o seguinte, eles gostam de jogar coisa nova para visualizar, para fazer aquela... Eu lembro de uma tendência dos caras falar assim, ó, é exercício de tríceps, então joga no treino de tríceps. Pelo amor de Deus, o tempo passou, a ciência até aí, e não tem nada que fale assim, é ruim, não é de peitoral, é de tríceps, machuca. O exercício não tem culpa das suas cagadas. Então, até agora, o que a ciência nos traz, que é um excelente exercício, continue fazendo, apenas foque na técnica correta. Não inventa, aqui, olha lá, não inventa de mexer no punho durante a trajetória. Passe longe de dicas para colocar mais peso, não tem isso, é simples, tá? Continue fazendo. Se você tá fazendo, parabéns, tá? Parabéns. O que mais, Zezinho? É isso aí. Bola pra frente!